Bem-vindas e bem-vindos a um debate organizado conjuntamente pelo Centro de Estudos Sociais e pelo núcleo da região centro da Associação Portuguesa de Economia Política. Um debate sobre a ascensão da extrema-direita e a economia política da União Europeia. É com imenso prazer que temos entre nós o professor Ventura de Sousa Santos, que dispensa apresentações, e que é também um dos membros fundadores da Associação Portuguesa de Economia Política. De resto, ilustrando um dos grandes objetivos da associação, uma das grandes ideias-chave, é que a economia política é demasiado importante para ser deixada aos economistas. E, portanto, há uma tradição fora da economia rica na economia política. Aliás, muitos economistas, distintos economistas políticos, são, e bem, raptados pela sociologia, desde o século XIX, num certo sentido, para analisar este tema, acho que nós precisamos de uma multiplicidade de perspectivas. O debate vai seguir o curso normal, uma primeira intervenção do Sr. Ventura de Sousa Santos, seguida por uma intervenção minha. Boa tarde a todas e a todos, é um prazer enorme, a primeira intervenção do ano que estou a fazer aqui é e faço aqui em Cantilás, no nosso centro, de maneira que é um prazer crescido. E este tema é, obviamente, um tema perturbador e, como vejo, obviamente, que suscita muito interesse, o que é ótimo, que, por um lado, é mau, suscita muito interesse, é que nós estamos finalmente a pensar o impensável, era que a extrema-direita pudesse ter uma relevância política na Europa e no mundo, digamos assim, e realmente, por outro lado, é uma má notícia, porque nos deixa bastante inquietos, mas é bom que estejamos aqui, porque obviamente estamos interessados em, enfim, discutir e aprofundar isto. Isto é uma, obviamente, uma hidra que tem que ser tratada com muita análise, obviamente, e com muito conhecimento, e é o que nós vamos dizer também que está a fazer. Antes de mais, quando falamos na Europa, parece que Portugal estaria livre dessas coisas. Não, Portugal também teve e tem a sua extrema-direita. Vamos depois tentar definir melhor o que é que nós consideramos por extrema-direita. Teve aqui, para aqueles que conhecem um pouquinho mais de Portugal no período anterior, Portugal teve um momento de extrema-direita violenta em 1975, o Exército de Libertação de Portugal, que foi num período em que Portugal, depois do 25 de abril de 1974, passou a partir do 11 de março, que foi, enfim, um golpe falhado da direita, que se transformou no avanço das políticas mais à esquerda da Revolução dos Cravos. Começou em 11 de setembro de 1975 e terminou em 25 de novembro de 1975. E nesse período, é um período que ficou designado em Portugal com o nome de PREC, processo revolucionário em curso, e foi um processo de grande agitação social e grande turbulência. E aí criou-se um grupo, ou vários grupos, mas com atentados à bomba, com violência, sobretudo nessa altura, um dos alvos políticos preferidos desta extrema-direita era o Partido Comunista Português. Várias sedes do Partido Comunista Português foram incendiadas, e esse grupo era um grupo que estava, portanto, contra, digamos, a radicalização da Revolução, e contra a perda das colónias, era assim que eles diziam, as possessões ultramarinas, como se dizia então, e, portanto, defendiam que Portugal devia continuar a ser uma sociedade multirracial, com as suas colónias, que não eram colónias para eles, mas era curiosa. Digo isto para vocês verem a diferença da extrema-direita em relação a hoje. Esse processo terminou, não vou entrar em detalhes sobre isso, mas depois voltou, nos anos 80, voltou a surgir o movimento de ação nacional, o movimento de extrema-direita, que se depois, a certa altura, se associou aos skinheads, ao movimento dos skinheads, e que teve um ponto alto em 1989, quando assassinaram o José Carvalho, que era um militante do Partido Socialista Revolucionário, em Lisboa, e esse assassinato criou realmente uma grande comoção nacional. Houve ações judiciais contra eles, pediram a sua extinção, eles acabaram-se por extinguir-se, auto-extinguir-se, quando havia uma ação no Tribunal Constitucional que levaria eventualmente à sua declaração de organização fascista, que era mais ou menos isso que se pretendia. Mas eles extinguiram-se, mas depois voltaram mais tarde, e voltaram já neste milénio, em 2000, a partir de 2000, começa a surgir
um outro movimento que está também com um movimento que se chama Portugal Hammer Skins. Já não são os skinheads, mas os Hammer Skins, as da mesma filiação, e vão ter alguma articulação, ou pretendo, pelo menos pensam que os seus planos são ações violentas também, clandestinas. Portanto, tem sempre um braço clandestino e um braço legal, que seria atuar através do partido do PRN, o Partido Revolucionário Nacional, que ainda existe em Portugal neste momento. Mas, portanto, se nós olharmos para o contexto europeu, agora é um dos países que neste momento menos presença tem da extrema-direita, que está agora um representante no Parlamento, mas não é tão forte quanto, por exemplo, olhamos para a Vox em Espanha, que tem 15% dos votos neste momento, e quem assistiu aos debates que levaram à investidura do governo progressista em Espanha ontem, vê como a agressividade enorme, pré-golpista, quase golpista, da extrema-direita e da direita em Espanha, o que é um péssimo prenúncio do que temos pela frente na Europa, e é sobre isso que me quero depois, e não só na Europa, fora da Europa, sobre isso que me quero debruçar um pouco. Então, a primeira coisa é evidente que nós olhamos para o panorama da Europa e para começar pela Europa e vemos efetivamente que há um grande crescimento dos partidos da direita, ou da Assembleia Nacional, que é o herdeiro da Frente Nacional da França, teve nas últimas eleições, foi o partido mais votado. Neste momento o Partido da Liberdade da Polónia, que é um partido que também se afirma com atitudes extremistas de direita no contexto europeu, está neste momento, nas últimas eleições, teve 44% dos votos. Salvini, na Itália, como sabem, também da Lega Lombarda, agora Lega, segundo alguns italianos, pensam, apesar de ele se ter demitido recentemente, pode a Lega estar com cerca de 30% a 40% dos votos na Itália. Portanto, nós estamos a assistir a um contexto em que estas forças têm vindo a crescer, não falar também de Orbán na Hungria, do Partido da Liberdade na Áustria, ou seja, nós estamos a assistir a uma série de partidos, uns mais extremistas do que outros. É bom que a gente depois analise um pouco as diferenças entre os diferentes grupos da extrema-direita, porque eles não estão unidos na Europa no mesmo grupo. Aliás, há três grupos europeus, ao nível do Parlamento Europeu, onde eles se articulam, mas não têm filiação. Mas os que têm, o Partido Europa dos Conservadores, a Europa da Liberdade, a Europa das Nações, são três organizações ou três agrupamentos destes grupos, porque têm realmente algumas ideologias realmente divergentes. Mas é evidente que o fenómeno não europeu é também um fenómeno mundial neste momento. Nós estamos a assistir a que realmente dentro do contexto de democracia, não é nada de novo, obviamente, como sabem, o Hitler subiu ao poder por eleições, ganhou duas eleições em 1932 e só depois é que fez o golpe constitucional na Alemanha. A democracia representativa não se defende muito bem dos antidemocratas, sabemos isso bem. E ela está muitas vezes, ainda há pouco tempo eu escrevi um texto a dizer que o grande perigo das democracias é morrer democraticamente, isto é, elegerem recorrentemente antidemocratas que acabam por destruir o jogo democrático. Eu penso que isso, assim, neste momento nós temos casos fora da Europa que são marcantes, o caso das Filipinas, todos certamente devem conhecer o Rodrigo Duterte, que é um responsável, calcula-se que ele seja responsável pelo assassinato direto de 7 mil pessoas nas Filipinas, quando ela era governador de uma cidade, ou presidente da Câmara de uma cidade, e continua a ser um apóstolo das execuções extrajudiciais de todas as pessoas que têm problemas de droga ou que não conseguem droga. Isso tem sido uma violência e continua a ter, perturbador obviamente, uma aceitação hoje nas Filipinas como tinha na altura em que foi eleito. Portanto, isto aqui é preocupante, não é? Por outro lado, obviamente, a Índia, não é? A Narendra Modi, que foi governador do Gujarat, onde se realizou um pogrom contra, em 2002, contra as populações muçulmanas, das quais morreram 2 mil pessoas, foram assassinadas em uns motins 2 mil pessoas, por ódio hindu, digamos assim, está, obviamente, a incendiar uma guerra, digamos, ideológica, política, também violenta, contra os muçulmanos. A ideia é que os muçulmanos não são
verdadeiros indianos, porque os únicos indianos são os hindus, e, portanto, quem é muçulmano não pode ter direito à cidadania. Portanto, esta proposta de lei de cidadania tem causado muita violência, repercute-se depois também na censura aos professores, assassinato de professores, aliás, na Índia, que já ocorreu, e outros intelectuais, e é evidente que está a causar, obviamente, uma extrema comoção exatamente por isso. Porquê? Porque não só se dirige às populações muçulmanas, mas também às populações das castas inferiores, são os Dálites, que foram conhecidos durante muito tempo como os intocáveis, e os próprios povos tribais, que são os Adivasi. Portanto, é uma forma de exclusão, muitas vezes com conotações raciais muito fortes, que ocorrem também aí. E, obviamente, que nós estamos, não podemos deixar de ter em conta Donald Trump, nos Estados Unidos, que neste momento está na iminência de criar uma outra guerra mundial com as atitudes que tem vindo a tomar ultimamente e as decisões de, enfim, assassinar um importante líder militar estrangeiro, não no seu país sequer, nem nos Estados Unidos, mas num país terceiro, que obviamente dá a ideia que é um país ocupado pelos Estados Unidos, o que não é, do ponto de vista das Nações Unidas, legal, e portanto, e já houve uma retaliação, e provavelmente não será a última, e, portanto, estamos numa espiral de violência. E quem, como eu, tem vivido parte do seu tempo nos Estados Unidos, sabe como é que a sociedade foi realmente absorvendo uma lógica de um discurso de ódio, de violência, de destruição do outro, que se virou em grande medida contra o imigrante latino. Neste momento, os Estados Unidos podemos considerar, nunca foi verdadeiramente uma democracia, no meu sentido, hoje tem mais de 100 mil crianças em campos de concentração. Filhos de imigrantes sem documentos. Quer dizer, um país que faz isto não pode ser considerado um país democrático. Mas a Europa também tem, enfim, tem exportado, por outsourcing para a Turquia, também os seus refugiados e pô-los em depósitos nos refugiados, para além dessa atitude hipócrita que ela tem tomado em relação aos 15 mil imigrantes ou refugiados que morreram no Mediterrâneo nos últimos anos e que, portanto, obviamente morreram sem nenhuma comissão política na Europa, porque verdadeiramente não são género. E, portanto, nós, nas epistemologias do Sul, temos vindo a defender que as sociedades não são apenas capitalistas, são colonialistas e patriarcais, e que, portanto, há gente que não é considerada verdadeiramente género. E essa gente é que é o alvo da extrema-direita, em grande medida, em vários países. Donald Trump tem uma lógica, obviamente, que parece que extravasa completamente da ideia democrática. Se virem bem, os seus aliados internacionais são gente toda ela problemática de um ponto de vista democrático e todos inclinados para a extrema-direita. Um jornal português, o Semanário Expresso, na última semana dedicou 3 páginas ao ideólogo da extrema-direita nos Estados Unidos, que é o Steve Bannon, e que, neste momento, como sabem, ele esteve na Europa a tentar destabilizar a União Europeia, e através de uma organização chamada Mouvement, em Bruxelas, para tentar financiar e apoiar todos os eurocéticos e todos, portanto, os movimentos que na Europa podem se pronunciar e manifestar-se contra a Europa. Normalmente, partidos racistas, fascistas ou tendências fascistas, mas usando muitas vezes a fachada democrática, e é isso que é problemático. E, portanto, Steve Bannon, neste momento, quem viu a entrevista, viu como ele, neste momento, regressou aos Estados Unidos para criar um programa diário de rádio chamado War Room Impeachment, para salvar o Trump. Ele considera que foi ele que fez a campanha do Trump de maneira que ele ganhasse e está de novo nos Estados Unidos para alimentar essa mesma ideia, dizendo que os países atualmente não são verdadeiramente democracias. Nós também criticamos muito da democracia, como eu agora acabei de dizer, mas de outra perspectiva, porque, segundo ele, a Europa é um conjunto de países onde há oligarcas e servos. E, portanto, não há democracia, nós temos que lutar contra este sistema e portanto, é esse radicalismo de Steve Bannon. Mas se olharem bem para esta ideologia, ela tem uma série de atrativos para um público muito mais amplo do que aquele que eles procuram fazer. Se virem na entrevista, por exemplo, só para vos dar um exemplo agora dos Estados Unidos, antes de passar a outros, a ideia de que nem quero que o Trump venha ao meu programa de rádio. Eu estou a trabalhar a base do trumpismo, como ele diz nos Estados Unidos, que são aquelas classes médias empobrecidas, os operários brancos
e não só brancos, que realmente têm, são alimentados porque nós, sabemos, porque nós designamos por política do ressentimento. É a política que ocorre quando a vítima se vira contra a vítima em vez de se virar contra o opressor. O operário branco norte-americano pensa que o seu grande inimigo é o operário latino, também, que procura o seu emprego nos Estados Unidos. Portanto, gente empobrecida vira-se contra gente ainda mais empobrecida, e é isso que assim vai mantendo o poder completamente livre de contestação. É o objetivo deste contexto atual do neoliberalismo global, é mostrar que o poder é invisível e que, portanto, as classes sociais vão se dividindo, vão lutando umas às outras contra as outras, enquanto o poder continua mais ou menos nessa ideia de Estado profundo que hoje governa o mundo, é que vai realmente governando. Portanto, há aqui uma lógica, um impulso antidemocrático em toda esta desta dominação trumpiana. A razão por que lhe dou algum relevo é devido ao poder dos Estados Unidos. Nem todos nós, nem todos os poderes, nem todos os governos têm drones, com aquela precisão de todos vós que puderam ver o vídeo do drone a matar o general iraniano, a precisão com que é tudo feito, com o acompanhamento é feito, realmente uma tecnologia extraordinária e, portanto, altamente mortífera, porque estão a ser mortos a partir dos Estados Unidos. Portanto, o teatro de guerra hoje não tem nada a ver com o contacto entre tropas, como já estão a ver, não é? Portanto, é uma questão preocupante, porque realmente, neste momento, o mundo democrático, com a timidez da própria Europa, com aquela hipocrisia acéfala da União Europeia, que neste momento está a recomendar à Turquia que tire as tropas da Líbia, mas não diz ao Trump, obviamente, que tire as tropas do Iraque, porque o Trump é demasiado forte para que a União Europeia se manifeste sequer contra este assassinato que pode incendiar uma guerra, porque quem conhece a cultura e um país de 80 milhões, que é o Irão, sabe que não será talvez um alvo muito fácil para os Estados Unidos. Bem, e para completarmos um pouco, também temos que olhar para o Brasil neste momento, onde também, por via democrática, um presidente nitidamente neofascista tem vindo a comportar-se de uma forma que entrega o país, a riqueza do país, aos Estados Unidos, de mão beijada, e ao mesmo tempo procura uma política no plano interno, onde hoje nós podemos ver que o déficit democrático no Brasil aumenta. Nós sempre fomos críticos de muitos aspectos da democracia brasileira, mas no sentido de aprofundar. Neste momento, aqueles que existiam estão a ser minados. Nós temos nossos estudantes que fizeram doutoramento connosco e que hoje são professores das universidades brasileiras e que se sentem vigiados, por exemplo, podem estar a ser gravados, têm medo, estão intimidados, escrevem-nos como é que devemos fazer, como devemos reagir, etc. É evidente que isto é uma situação muito problemática, onde autores como Paulo Freire é considerado um autor excluído neste momento. Aliás, devo dizer que, inclusivamente, alguns dos meus livros, um dos institutos públicos, já proibiu os meus livros no Brasil, junto com os da Marilena Chauí. Somos os únicos dois autores vivos, o resto é Milton Santos, é Paulo Freire, é Foucault, é Karl Marx, obviamente. Enfim, são companhias que muito me honram, obviamente, mas mostra a situação em que o Brasil se encontra. E neste momento a nossa preocupação mais é quase geoestratégica, para além do que estão aqui alguns brasileiros, certamente também sentem isso com muita força, é realmente um problema interno, um problema muito grave, podemos ter um estilo de debate, mas o problema geoestratégico, como vê, neste momento, devido a uma rivalidade entre a China e os Estados Unidos estão a apertar os seus aliados para que se mostrem inequivocamente do seu lado. A Europa não é um aliado totalmente fiável para os Estados Unidos, devido à ambiguidade que ela tem com a própria China e até com o próprio Irão, uma vez que a Europa poderá depender cada vez mais do petróleo do Irã, ou do gás natural do Irão, e portanto é realmente procura desesperada de aliados incondicionais. E aí está o Brasil a oferecer-se como um aliado incondicional para uma reunião que é extremamente problemática para o Brasil, é uma reunião dos aliados para, no fundo, decidir como é que vamos liquidar o Irão. No fundo, é preparar uma outra guerra contra o Irão e essa reunião vai ter lugar no Brasil. Aliás, contra a resistência de alguns militares brasileiros, mas que não têm poder nem força para poder impor-se. A declaração do Itamaraty é extremamente problemática neste domínio, não é tão radical quanto
o ministro Araújo queria, porque os militares lá puseram alguma água na fervura, mas a verdade é que o Brasil vai sediar essa reunião de aliados militares, onde as potências, nenhuma potência europeia, lá está, e agora olha para os aliados dos Estados Unidos. Alguns dos Emirados de Arábia Saudita no Médio Oriente, o Afeganistão, e lá está o Brasil, aquele país que era a sétima potência mundial de renego, está agora neste momento transformado num lacaio dos Estados Unidos. A nossa preocupação é fundamentalmente porque entregaram a base de Alcântara aos Estados Unidos para fins comerciais e privados, mas como a gente sabe, com a experiência dos Estados Unidos, nunca se sabe onde termina o comercial e começa o militar. A base de Alcântara pode estar no olho do furacão no futuro, eu prevejo que ela seja a próxima Guantánamo dos Estados Unidos, e é realmente a localização mais próxima da Europa, mais próxima do Médio Oriente, junto ao Equador, uma posição estratégica de grande relevo, e eu penso que alguma coisa de altos desígnios estão a ser elaborados para pôr a base de Alcântara ao serviço de uma estratégia mundial. Portanto, tudo isto para vos dar o contexto em que nós estamos. E o contexto não é, obviamente, um contexto muito animador no princípio de 2020. Vamos tentar, então, ver primeiro quais são os perfis desta direita e tentar ver como é, porque é que ela, esta extrema-direita, como é que ela cresce e como é, qual é a sua lógica que está por detrás, e portanto não temos hoje o direito de ser ingênuos. Podemos ter as nossas dúvidas, temos as nossas diferenças, mas não podemos ser ingênuos, porque a estratégia já foi posta em prática há muitos anos e agora está a ser reativada e ela é muito visível como ela está a ver. Em primeiro lugar, é evidente que nós temos que ver que esta extrema-direita usa instrumentos legais e instrumentos ilegais. É sempre a ideia de que, ao lado, realmente, quer ao nível da linguagem, quer ao nível de outros instrumentos, a linguagem democrática normal e o trabalho democrático normal institucional é sempre uma das linguagens, há uma narrativa de violência, de ódio extra-institucional, que procura dominar a rua e que procura realmente fazer a deslegitimação democrática dos governos. Em que é que consiste? Ela basicamente consiste o seguinte, é não reconhecer as derrotas eleitorais. Portanto, do ponto de vista da extrema-direita, quando vocês verem que há uma direita que, apesar de perder umas eleições, não reconhece uma derrota, é o primeiro sinal de que estão realmente em tentar, efetivamente, uma mudança de regime de uma ou de outra forma. Não é? Trump, por exemplo, dizia que se fosse derrotado não reconheceria a derrota. Não é? Se virem na Espanha agora, o Abascal e o Casado, muito unidos no Parlamento, falam uma linguagem de quem não foi derrotado. Os usurpadores, os terroristas, os que estão a tomar conta do Estado e a partir dos Estados, são aqueles que conseguem organizar um governo e que têm a maioria no Parlamento para poder aprovar, com a abstenção da esquerda republicana da Catalunha, poder aprovar um programa de governo. Portanto, um programa perfeitamente legítimo do ponto de vista legal e constitucional. No entanto, vocês olham para os debates no Parlamento e parece que são uma cambada de ilegais, de bandidos, de vagabundos, de indivíduos que querem destruir a Espanha, querem partir a Espanha, como dizia o Casado. Não é? Quando, efetivamente, não há nada no acordo que eu li com muita atenção a de 50 páginas que diga exatamente nada desse sentido. Portanto, o primeiro sinal é o não reconhecimento de derrotas eleitorais e o não reconhecimento do jogo democrático. O que nós ouvimos no Parlamento Europeu, já ouvimos no Parlamento Espanhol, já vimos em outros contextos na Europa, é exatamente essa linguagem de violência. Já vimos um pouco aqui em Portugal, também, já vimos aqui um pouco em Portugal, é uma linguagem que choca o discurso argumentativo, que normalmente, obviamente reconhecendo que o adversário tem ideias diferentes das nossas, é, no entanto, não é um inimigo a bater, é um adversário a debater, e não um inimigo a bater. A extrema-direita joga esta ambiguidade, joga o jogo democrático, mas com uma política de ódio e uma lógica de inimigo. Quais são as suas características? Elas variam, já viram, com toda a diversidade do globo. Se nós olharmos para o caso da Europa, nós podemos encontrar três grandes diferenças dentro de uma mesma ideia. As diferenças são, fundamentalmente, em primeiro lugar, o papel perante a democracia, não é? Enquanto nós temos grupos na Europa que, pura e simplesmente, já não acreditam
no jogo democrático e dizem-no abertamente, por exemplo, a Aurora Dourada da Grécia, que é um grupo neonazi. Outros não falam do trabalho clandestino, trabalho político violento, e parece que jogam a democracia, o jogo da democracia, de uma maneira legal. Mas não é legítima, porque já vimos, o objetivo deles é sempre nunca reconhecer as derrotas no plano eleitoral e, portanto, começar a fazer uma lógica de golpismo, de deslegitimação. Eu vou-vos dizer de onde é que isto vem depois. Há um livro que todos devem ler e que me parece que é muito importante para nós analisarmos porque é que esta estratégia tem vindo a fazer-se. Portanto, a primeira é esta. O jogo democrático aparece visto de formas diferentes. Alguns não admitem que tenha um braço violento ou que tenha uma lógica argumentativa que tem uma parte legal e uma parte clandestina nas redes sociais, organizada por eles, com grupos WhatsApp, com grupos Twitter, com os Facebooks, com os bots, com os perfis automatizados, muitas vezes com um grande poder económico atrás disso, como vimos no caso do Bolsonaro, da eleição do Bolsonaro, e que procuram realmente destruir o jogo democrático sob o pretexto que o estão a seguir. Mas, no fundo, o objetivo é minar-lo por dentro e todos eles participam nisso. Mas, como digo, a lógica da presença violenta extralegal está mais nuns do que noutros. Por outro lado, as políticas sociais, uma das grandes surpresas para muitos foi que, olhando alguns programas de extrema-direita na Europa, se a gente se distrair, parecem programas sociais-democratas. Eles querem, obviamente, o Estado, querem a educação, querem a saúde, nem todos são totalmente neoliberais, pelo contrário, muitos até são anti-neoliberais. E, portanto, tem uma política, inclusivamente, de políticas sociais, e já vamos ver como é que a gente vai desvendando isto. Essas políticas sociais são defendidas por eles, exatamente aproveitando o vazio que as esquerdas na Europa, durante muito tempo, foram criando, ou elas próprias, não terem posições fortes na defesa das políticas sociais. E, portanto, a extrema-direita vai usar a luta pelas políticas sociais, mas com uma ressalva. É que não é para todos, é só para nós. E, portanto, agora surge outra característica deles, que é a divisão entre nós e os outros. E aqui também há uma diferença entre a extrema-direita europeia, que é bom ressalvar. É que parte dela, quem é o outro? O outro é o que não pertence. É aquele que não deve ter os benefícios do Estado, que não deve receber as políticas sociais. Então, mas quem é esse outro, não? Bem, esse outro aparece de duas formas, totalmente diferentes, não, muito diferentes, e é bom que a gente saiba, conheça bem essas diferenças. É que, em alguns casos, a diferença é racializada. Isto é, nos casos mais extremos, é realmente racismo puro e duro. Os outros são os negros, são os imigrantes, são os escuros imigrantes, os árabes, os muçulmanos. Há aqui, obviamente, uma discriminação etnorracial. Os verdadeiros polacos, os verdadeiros húngaros, etc., que procuram, numa perspectiva etnonacionalista, eliminar grupos sociais numa base, digamos assim, orgânica. É pelas suas características inatas que as não pertencem ao nosso país e às nossas políticas. Os outros, e são talvez até os mais perigosos, é que o outro não é racializado de uma maneira, digamos, explícita. O outro é aquele que não defende os nossos valores. Nós somos judaico-cristãos, eles são muçulmanos, ou são africanos, não têm o mesmo respeito pelos valores da família, pelos valores judaicos cristãos, não respeitam a democracia como nós respeitamos, são delinquentes, são potencialmente terroristas, não se podem confiar, e portanto aqui o argumento é um outro que é excluído por razões sociais e não por razões etnorraciais, não é? Estou a ver. Esta diferença é importante porquê? Porque depois do Holocausto, depois das lutas decoloniais, depois de tanta luta anticolonial, do pós-colonialismo e dos nossos doutoramentos sobre esta temática e toda a nossa lógica das epistemologias do Sul, é muito difícil hoje defender soluções racistas na Europa, não é? Explicitamente racistas. De maneira que o racismo aparece sob a forma social. Não aparece de uma forma explícita. Quando nós analisamos quem não são os verdadeiros que não respeitam os valores cristãos, ou não respeitam a democracia, ou são delinquentes, vejam quem são. Lá estão, não é mesmo? São os imigrantes, negros, árabes, muçulmanos, etc. Aparece a mesma coisa. Portanto, simplesmente não são nomeados etnorracialmente, mas socialmente.
Por outro lado, eles usam todos os instrumentos democráticos que a sociedade pôs ao seu dispor. E aqui é curioso, porque muitos de nós pensamos que o fundamental para eles é a propaganda. A propaganda é absolutamente central para o crescimento da extrema-direita e é uma propaganda extremamente sofisticada. E aqui é muito importante comparar a época atual com a época de 1930. Porque muita gente pensa, mas isso não tem nada a ver com o tempo do Hitler. No Hitler era a rádio, era a televisão nessa altura também já. Mas não havia o Facebook, não havia o Twitter, não havia o WhatsApp. Agora, as redes sociais é que são a grande força desta extrema-direita no que respeita à propaganda. O que é, em parte, verdade. Mas não é toda a verdade. Eles usam, continuam a usar os canais da televisão, mesmo do mainstream, porque têm hoje comentadores conservadores que resvalam rapidamente para a extrema-direita, mas usam o rádio. Vejam de novo a entrevista do Steve Bannon. Porque é que o Steve Bannon sai da sua missão na Europa de criar o que eu chamo de eurofascismo, é basicamente a sua grande prática, que é destruir a União Europeia, é exatamente criando grupos que são etnonacionalistas ou são pró-fascistas. Ele saiu da Europa e está todos os dias em Washington a transmitir um programa de rádio diário chamado War Room Impeachment. Ele está com uma missão, defender o trâmite do impeachment e garantir que ele seja reeleito, que é o objetivo dele. Ou seja, a rádio. Porquê? Porque a rádio é que chega aos confins das Américas. Não é só em África, ou na América Latina, ou nos Andes que a rádio é importante. A rádio é importante em todo lado. Os camionistas usam a rádio quando vão nos seus caminhões. Quer dizer, eles sabem que a rádio continua a ser extremamente eficaz. Portanto, é como nos anos 30, obviamente, também. Mas, também usam todas essas técnicas. Agora, porquê é que ela surge agora? Surge agora desta força. Se calhar aqui também se pode fazer alguma comparação com os anos 30, não é? Porque se nós olharmos para aquele período, nós vamos assistir a uma grande polarização social na Europa, nós vamos assistir a uma desigualdade social tremenda, crises económicas com o empobrecimento das grandes maiorias, a política de ressentimento a crescer, uma falta de alternativa. A crise já do pensamento, o socialismo, nessa altura, começa a ser acantonado no lado soviético e as políticas conservadoras começam a ter dificuldades. Os sociais-democratas alemães têm muita dificuldade, não estão unidos, aliás, em muitas destas questões, e, portanto, começa a criar-se um vazio de propostas alternativas a uma proposta de extrema-direita, ao mesmo tempo que as classes médias empobrecem, a situação de desgaste, de frustração, de falta de esperança para as grandes populações. Portanto, nesse momento, há líderes fortes que vêm encontrar a salvação, e a salvação de uma maneira ilusória, mas que tem um apelo grande dentro dessas comunidades. Qual é esse apelo? Esse apelo é encontrar uma forma fácil de poder resgatar as pessoas do seu sofrimento, do seu desespero, da sua desesperança, do desgaste social, do facto de trabalharem. Se nós analisarmos hoje para a situação dos chamados millennials, que são toda aquela geração de jovens que nasceu entre o início de 1980 e metade dos anos 90, ou mesmo todos nos anos 90, o que é que são esses jovens? São jovens que andaram, viveram já completamente na precariedade, que lutaram toda a sua vida para ter um emprego melhor, com isso deixaram-se explorar, por muitas vezes, os empregos, deixaram de saber o que era o direito de trabalho, porque trabalham no seu computador de noite e de dia e ninguém lhes paga, não há horas extraordinárias, e no fim das contas nunca têm um trabalho. Nunca têm um trabalho permanente, continua a ser precário, continua a ser cada vez mais um dia de trabalho, porque cada vez tem mais horas e muitas vezes são horas sem nenhum direito. Portanto, assistimos à uberização da economia, portanto, ao direito ao trabalho sem direitos, e essa juventude vive, que já não são tão jovens hoje, têm os 30, etc., é gente que vive extremamente frustrada com aquela solução que o neoliberalismo, ao despolitizar as alternativas, deu para todos. Numa ausência de política, só há duas formas que a gente pode encontrar: o poder de Estado ou o poder social. Se se revolta, é a polícia, é a repressão. E como vêem, a repressão, ainda por tempo no Chile, nós vimos continuidades tremendas com a ditadura, a repressão às manifestações do Chile, com mutilação. Exatamente como, além da tortura, com mutilação, os jovens que estavam nas ruas foram cegados, estão cegos hoje, outros com problemas de vista, com um objetivo
direto de os mutilar e de os desencorajar para a luta social. Ou se não lutam, se não resistem, então é terapia. Vivemos hoje num mundo de terapia, de academias, de jogging, de recursos ansiolíticos, cujo consumo nunca foi tão alto, porque as pessoas vivem em situação de impressão permanente, que é o estado que vem depois do esgotamento. Quer dizer, hoje muita da parte da população, hoje com 30 anos, vive num estado de esgotamento, porque nem sabe o que são férias, nem sabe se pode ter férias, um esgotamento que depois segue para a depressão. Isto está analisado hoje pelos psicólogos. Aliás, pensa-se que hoje o Facebook e o Twitter são fatores muito, muito importantes na expansão dessa depressão. E, portanto, há aqui um campo onde as pessoas precisam de uma esperança, precisam de um ânimo, precisam de uma saída. E procuram desesperadamente uma saída. Porquê que a esquerda não ofereceu esta saída? Essa é a primeira pergunta. Porquê é que o descontentamento, que hoje é real, não foi aproveitado pela esquerda, está a ser aproveitado pela extrema-direita. Aliás, se virem bem, o que é curioso é o seguinte, é que a extrema-direita apropriou-se de algumas das bandeiras da esquerda mais radical na Europa e utilizou a seu favor. Por exemplo, a antiglobalização. Muitos deles hoje são nacionalistas contra a globalização. Quem foi primeiro contra a globalização? Foram as esquerdas, não foi a direita. Mas hoje quem é contra a globalização é mais a extrema-direita do que a extrema-esquerda. Mas no início foi assim. E aqueles que não eram totalmente contra, como é o meu caso, vocês olham para o meu livro dos anos 90 sobre a globalização e mostram claramente qual foi a minha solução. Era defender duas globalizações. A globalização hegemónica do neoliberalismo e do capitalismo, mas ao lado dela eu vi emergir uma globalização dos movimentos sociais, do Fórum Social Mundial, em que, como todos sabem, estive muito ativo desde a primeira hora em 2001 no Brasil, e obviamente também todas as articulações, a Marcha Mundial das Mulheres, a Via Campesina, são hoje, obviamente, organizações também globais dos movimentos sociais. E, portanto, eu distingui entre uma globalização hegemónica e uma globalização contra-hegemónica. Mas havia uma grande corrente da esquerda que era contra a globalização, period. Seja a globalização hegemónica ou contra-hegemónica, porquê? Porque realmente nós só tínhamos instrumentos políticos a nível nacional, era onde a esquerda podia jogar os instrumentos políticos, era a nível nacional. Se tu destróis o Estado por vias da globalização, seja ela qual for, nós não vamos ter possibilidade de defender nem as democracias, nem os direitos, nem o Estado. Portanto, há aqui uma ideia de uma apropriação da ideia da globalização, mas também a ideia neoliberal. Quer dizer, nós temos tido, obviamente, uma crítica muito grande ao neoliberalismo a partir da esquerda. Agora, vê o neoliberalismo, leio a entrevista de novo do Steve Bannon, totalmente contra o neoliberalismo. Portanto, são contra os bancos, contra o grande capital financeiro. Não é? Portanto, o neoliberalismo está hoje na mão do capital financeiro. E, portanto, é defender o pequeno contra o grande. Porque a Europa é um continente de oligarcas e de servos. É assim que ele diz, não é? É assim que deslegitima completamente a Europa. Em terceiro lugar, nós também tivemos sempre uma grande crítica contra o déficit democrático da União Europeia. Aí está o Steve Bannon a defender o déficit democrático. E, neste momento, nós estamos numa posição à defesa que temos que defender a União Europeia contra aqueles que a querem destruir porque não a querem democratizar, como é o nosso projeto. Alguns de nós, eu próprio estive envolvido num partido do Varoufakis, que era o partido de democratizar a Europa, ter uma democracia a nível europeu, a Comissão Europeia, ser eleita, tal e qual como o Parlamento, e haver, digamos assim, trabalho democrático, porque obviamente que os burocratas de Bruxelas estão muito pouco sujeitos a controle democrático. Sabemos isso, e até em Portugal sabemos isso mais que muitos países. De maneira que esta apropriação do discurso das esquerdas por parte da extrema-direita é talvez aquilo que mais nos deve inquietar. Porquê? Porque realmente ela, no fundo, apropria-se o discurso da esquerda para depois dizer que já não faz sentido a esquerda e a direita. E é isso o outro discurso hoje da extrema-direita. Não, as clivagens na sociedade já não se falam por esquerda e direita, porque eles, entretanto, a partir de uma perspectiva da direita, absorveram o discurso da própria esquerda e, portanto, estão neste momento praticamente numa posição que consideram hegemónica. Que não é. Que não é. Alguns partidos, por exemplo, da extrema-direita, na Finlândia e noutros países, têm estado a estagnar. Não vamos pensar que isto é uma vitória deles sem mais.
Eles até pensavam que iam ter uma vitória muito mais significativa no Parlamento Europeu do que aquela que tiveram. Portanto, não é, obviamente, favas contadas. Vai haver resistência e há resistência. Agora, o que nós temos que ver é uma coisa de um ponto de vista sociológico e político. Porque é que as pessoas que empobrecem viram-se totalmente contra os que empobrecem menos que eles, ou empobrecem mais, e nunca se viram contra aqueles que enriquecem à custa do empobrecimento deles? Houve um tempo, o pensamento de esquerda é exatamente, quem é pobre deve revoltar-se quem é rico contra quem é rico, isto é, porque não há pobres nem ricos na nossa sociedade, há gente empobrecida porque há gente enriquecida. E é por isso que nós hoje temos nos Estados Unidos é que três homens, têm tanto rendimento quanto metade da população norte-americana. Jeff Bezos, Bill Gates e Warren Buffett. Estes três senhores têm uma riqueza igual à metade da riqueza dos norte-americanos. Pode uma democracia sustentar-se nesta base? Na Europa as coisas não são tão dramáticas quanto isso. No Brasil hoje a concentração da riqueza é enorme também. Portugal também não é um país famoso pela igualdade social. Mas, portanto, nós temos aqui que ver, para mim, fundamentalmente, esta onda da extrema-direita levanta problemas à própria esquerda. Porque eu penso que foi grande parte da demissão das esquerdas na Europa, que realmente levou, pelo menos na Europa, a isto. Claro que noutros continentes as problemáticas podem ser diferentes. No Brasil também temos que fazer uma análise também separada, na Índia também, nas Filipinas também, todos os países têm problemáticas um pouco distintas, mas é claro que a falta de uma alternativa política ao capitalismo, ao colonialismo e ao patriarcado, uma alternativa que englobe, que seja, que volte à esperança, é aquilo que está a faltar no mundo. E, portanto, na polarização social vão-se alimentar, porque não há, não havendo uma alternativa, nós temos que nos acomodar. Portanto, os millennials, por exemplo, se virem bem, é muito curioso isto. É porque enquanto as gerações anteriores, os jovens, procuravam derrubar o sistema, os millennials são os primeiros que vão vencer o sistema. Isto é, nós vamos vencer o sistema. Vamos vencer trabalhando, fazendo isto, nos nossos computadores, autónomos, vamos vencer o sistema. O que eles não pensaram é que vencer o sistema é vencer no sistema. É vencer individualmente. E aquilo que é uma vitória do sistema, eles pensavam que era uma derrota do sistema. Eles vencem individualmente, pensam que é a vitória deles, e o sistema é derrotado. Não, o sistema alimenta-se disso. Porque quando uns vencem, a maioria, obviamente, não vence. É essa a ideia do empreendedorismo, que até nas nossas faculdades, quem sabe nesta aqui também entrou, a ideia da lógica do empreendedorismo como uma receita, que é a noção mais nefasta que nós podemos imaginar, que não devia ter entrado nunca nas faculdades de Economia nem de Sociologia. Porquê? Porque é fundamentalmente a destruição da coesão social e da solidariedade, porque eu, como empresário, empreendedor de mim próprio, não se diz empresário, curiosamente, mas é o que querem dizer, obviamente para eu ganhar alguém tem que perder, tem que perder o meu vizinho. Portanto, o outro transforma-se num concorrente e num inimigo potencial. Não temos outra possibilidade de criar ideias de solidariedade, de coesão e de relacionalidade nas relações. Portanto, eu penso que foi a desertificação do pensamento de esquerda que ocasionou isto na Europa. E é por isso que eu penso que, por exemplo, em Portugal, até agora, nós, espero bem que aconteça o mesmo em Espanha, estou muito em contacto com os colegas espanhóis, como sabem, tenho estado a participar ativamente também na política espanhola, e estou muito satisfeito com a solução que acaba de surgir. Não foi, como disse o Pablo em inglês, não foi à primeira, foi à segunda, ou talvez à terceira, mas conseguiu-se. É que realmente só as políticas de coesão social, só uma política de rendimentos, e realmente vejam, o acordo que foi estabelecido agora em Espanha vai permitir, mais ambicioso aliás que em Portugal, o aumento de impostos por rendimentos acima de 130 mil euros. Portanto, sabem quantos espanhóis terão nesse rendimento acima de 130 mil euros? Talvez 0,8% da população. 0,8%. Mas, no entanto, a extrema-direita faz um alarme dizendo: não, vamos roubar a nossa riqueza. Não. Os impostos só sobem exatamente para isso, para que haja outros benefícios para as classes mais baixas. Portanto, são problemas, são programas moderados, mas que vão no sentido de uma maior coesão social. Eu penso que em Portugal, de alguma maneira, lamento muito que o Partido Socialista não queira ter reduzido a escrito o acordo com o Bloco de Esquerda, oxalá isso não nos leve à doença infantil dos partidos socialistas da Europa, que é de terem mais medo
dos partidos à sua esquerda do que os partidos à sua direita, e por isso acabam todos terminando em morte abrupta, o caso do PASOK na Grécia, ou em morte lenta, o SPD na Alemanha. Portanto, eu espero que isso não aconteça, mas eu penso que o facto de nós termos em Portugal muito contencioso social, as greves, por exemplo, aumentaram extraordinariamente nos últimos 4 anos, em relação ao período anterior, mas não houve coletes amarelos, não houve o tipo de protesto indiferenciado que nós vemos, por exemplo, em França, precisamente porque eu penso que houve aqui algumas políticas sociais que, pelo menos defensivas, procuraram estancar o empobrecimento neoliberal da maioria dos portugueses. Oxalá isto continue. Não vejo outra medida, senão, eu não vejo outras medidas, são as medidas de um fortalecimento democrático, e esse fortalecimento democrático tem que ser não só os direitos civis e políticos, que é a receita do neoliberalismo, mas os direitos sociais e económicos, quer dizer, são absolutamente indivisíveis. Haverá outras medidas, não vou agora detalhar, porque então ficaria aqui muito tempo, eu quero que o João fale e que todos nós debatamos, mas é realmente um problema com forte preocupação para todos nós, e devemos discutir enquanto é tempo. Muitos têm, e com isso concluo, eu escrevi há pouco tempo, e enfim, está publicado já em várias línguas, Esquerdas do Mundo Unidos. E a minha preocupação foi exatamente esta, quer dizer, as esquerdas têm muita coisa que as divide, mas têm alguma coisa que as une. E o que as une, por vezes, é suficiente, por exemplo, em Portugal, para formar um governo de 4 anos, que tem êxito, não é? E agora na Espanha também, as diferenças entre o Podemos e o PSOE são grandes, não é? Mas são suficientemente unidos em algumas questões, que é os temas do acordo, para poderem fazer realmente isso. Porquê é que eu digo isto? É porque eu acho que as esquerdas na Europa só se uniram em 1930, quando Hitler já estava no poder. Era demasiado tarde. Vocês não bem imaginam qual era a hostilidade nos anos 30 entre socialistas e comunistas. Para os socialistas, os piores inimigos não eram os capitalistas, eram os comunistas. E para os comunistas, o pior inimigo não eram os capitalistas, eram os socialistas. Quando Hitler chegou ao poder, não achou distinção nenhuma entre socialistas e comunistas. Meteu-os todos na cadeia e matou os seus líderes em grande medida. A torcer os judeus foram de imediato. E, portanto, é isto que eu penso que não devia voltar a acontecer. Eu vejo o Brasil, por exemplo, a necessidade na rua de defender a democracia. E o Brasil ainda não despertou o suficiente, a meu entender, para defender a sua democracia, apesar dela estar a ser comida todos os dias. Não há nenhum dia em que a gente não veja um ataque à democracia, a perseguição dos líderes sociais. Neste momento, as mortes dos líderes indígenas estão a voltar a aumentar, etc. Portanto, eu penso que a defesa de uma democracia radical, de uma democratização com sentido e não aquela democratização dos partidos que em grande parte foram vendidos ao capital financeiro, mas uma democracia de movimentos sociais em que articula a democracia representativa com a participativa e que, além do mais, encontra outros mecanismos deliberativos das comunidades e mais intercultural, não vejo outra solução para ir de frente. Porque o grande perigo de tudo isto, e esta é a minha mesma nota conclusiva, o grande perigo que eu vejo na Europa é este, é que para muita gente de centro-direita ou de centro-esquerda ou de esquerda, a melhor maneira da gente se defender da extrema-direita é imitá-los, é adotar parte das suas políticas, é começar a usar o mesmo tipo, por exemplo, na parte da luta contra a imigração, das leis de imigração em muitos países, nós estamos a ver gente de esquerda e de direita a assumir posições e discursos que não são discursos de esquerda, são discursos realmente de direita. Para quê? Para tentar roubar espaço à direita. Essa, em meu entender, é uma política suicida. É no concreto das políticas sociais que se pode fazer e não ao nível deste discurso. Muito obrigado. Então eu gostaria de começar, enfim, para aqui alguns elementos de sobreposição, mas também provavelmente alguns elementos de contraste na ênfase. O professor Boaventura Sousa Santos, de alguma forma, resumiu bem algumas das minhas posições críticas da globalização. Portanto, acho que também por aí poderá haver debate. Eu gostaria de começar por uma formulação atribuída a Walter Benjamin, um pensador de Entre as Guerras, que disse: por trás de qualquer experiência fascista está uma revolução falhada. Fim de citação. Eu acho que hoje, em parte por trás da ascensão da extrema-direita no contexto europeu, está também uma reforma falhada. Ou seja, o esvaziamento do reformismo
social-democrático. E parte desse esvaziamento do reformismo social-democrata foi feito por aquilo que nós podemos designar como a economia política da integração europeia. Paradoxalmente, a social-democracia contribuiu para essa economia política da integração europeia e esgotou-se nesse processo. E o que é a economia política da integração europeia? Bom, é basicamente o processo articulado entre o final dos anos 80 e o início dos anos 90, a meados dos anos 90, e que deu origem a esta combinação institucional. Mercado único para moeda única, o que equivale fundamentalmente a um estreitamento brutal das alternativas na escala onde está a democracia, que é a escala nacional. Alternativas no campo socioeconómico, que, no fundo, tratam de manter, proteger, aprofundar a lógica do Estado Social, que é, na nossa visão, é o melhor dique de proteção da democracia. E o Estado Social são quatro coisas. São serviços públicos, universais, são prestações sociais que cobrem os riscos, é uma política de pleno emprego e é uma política de desmercadorização parcial da força de trabalho. E todos estes pilares do Estado Social são erudidos, de forma direta ou indireta, pela lógica da economia política da integração europeia dos anos 80 e 90 em diante. E nós, aliás, observamos isso de forma muito clara na Europa, que há uma relação entre o reforço desta economia política da integração, que é, de alguma forma, uma declinação no continente europeu de um processo mais vasto de globalização neoliberal, e a ascensão da extrema-direita. Digamos assim, há uma relação entre a viragem para as políticas de austeridade nos anos 80 e a ascensão da extrema-direita, e está bastante bem cartografado, por exemplo, em alguns contextos nacionais como o francês. De alguma forma, a viragem na política à esquerda, que começou com a esquerda, com Mitterrand, com Jacques Delors, com o Ministro das Finanças, e depois aprofundada na Comissão Europeia, foi muito bem sublinhada por Yanis Varoufakis, quando ele disse: aderiu-se à austeridade à escala nacional, na esperança de acabar com ela à escala europeia. E, de alguma forma, esta formulação do Yanis Varoufakis resume muito bem a trajetória da social-democracia. Ou seja, no seu melhor, a social-democracia procurou, de alguma forma, praticar políticas de austeridade à escala nacional, esperando, de alguma forma, à escala europeia pudesse atenuar ou, pelo menos, superar. Ora bem, a escala europeia, com os instrumentos que nela estão, de regulação conforme à expansão dos mercados, não só dentro da Europa, mas de abertura dos países europeus à lógica mais intensa da globalização, por via das regras do mercado único, que implicam liberdade de circulação de capitais, que implicam, no fundo, aquilo que a União Europeia em larga medida é, que é uma máquina de liberalização comercial. Basta ver como a União Europeia procura, hoje em dia, aprofundar as lógicas do comércio livre, fazendo acordos com o Mercosul de Macri, que já não é, e, portanto, provavelmente por aí pela Argentina, pela recusa da Argentina, esse acordo entre a União Europeia e os países do Mercosul não avançará, mas com o Brasil. Precisamente numa lógica de levar para muitos dos países os segmentos mais trabalho intensivos, mais poluidores, na divisão internacional do trabalho, de alguma forma dominada pelas economias da América. Um detalhe, por exemplo, o plano de descarbonização português, parte do plano de descarbonização europeia, pressupõe uma brutal expansão da importação de carne bovina oriunda do Brasil. Ou seja, o lugar internacional que cabe ao Brasil no plano de descarbonização europeia é o lugar de expansão da sua especialização agroindustrial, que obviamente é indissociável da destruição da floresta amazónica. E de alguma forma isso, essa lógica de expansão dos mercados e de alguma forma de blindagem dos instrumentos de política que a social-democracia recreou para poder praticar políticas de pleno emprego à escala nacional, defender o Estado Social enquanto regime de regulação, estes instrumentos de política foram furtados por uma lógica que eu acho que
enfim, tem uma articulação complexa e opaca. Muita gente diz que a União Europeia é um objeto político não identificado. Porque ela tem uma lógica supranacional, protofederal, por exemplo, no desenho do Banco Central Europeu, que de alguma forma é um banco que na sua constituição tem de alguma forma embutida a lógica mais geral do neoliberalismo, que aliás viu, quer na normalidade, quer nas políticas de exceção, quando o Banco Central Europeu foi um instrumento deliberado para eliminar uma alternativa que tinha surgido de esquerda, que tinha surgido num contexto de austeridade, chamada Siriza Grécia, em que de alguma forma nós vemos a continuação, no período pós-crise de 2007-2008, da lógica que o socialismo francês tinha inaugurado na década de 80. Ou seja, as propostas de reforma social-democrata, moderada, mas reconhecendo que no caso da Grécia ela tinha de envolver a resolução do problema da dívida, e portanto uma atitude em relação aos credores, muito bem, os credores responderam e a resposta foi absolutamente brutal e toda a gente, incluindo a esquerda ibérica, percebeu bem a natureza dessa resposta. E percebeu bem, de alguma forma, a validade do argumento reacionário. A esquerda grega é fútil, a esquerda grega é arriscada, a esquerda grega produziu resultados perversos, uma vez que foi eleita com um programa anti-austeridade e acabou, no verão de 2015, com um programa de reforço dessa mesma austeridade. E, portanto, eu creio que, enfim, falamos muito, não é, da crise do neoliberalismo, a partir da crise de 2007-2008, que é a mais violenta crise do capitalismo desde a Grande Depressão. Falamos muito de que vivemos um período de interregno. Porventura, o Sr. Santos já usou esta forma de Gramsci, não é? O interregno é aquele momento, como o Gramsci, nos cadernos da prisão do fascismo italiano, nos anos 30, o definiu, o momento em que a velha ordem ainda não morreu, a nova ainda não nasceu, e na transição há todo um conjunto de sintomas mórbidos. Ora bem, a velha ordem neoliberal é particularmente resiliente, institucionalmente resiliente, trancada na escala europeia, e a nova ordem que poderia emergir de uma insurgência democrática dos povos do Estado, a nova ordem não nasceu. E ninguém sabe muito bem como é que ela pode nascer. E neste interregno surgem toda a espécie de sintomas mórbidos. Ou seja, e os sintomas mórbidos são precisamente na Europa, no continente europeu, a ascensão da extrema-direita. Já agora que falei de Gramsci, filósofo da praxis italiano nas prisões do fascismo, nos seus cadernos do cárcere, para lá da reflexão sobre a natureza do interregno, Gramsci deixou-nos um legado de conceitos e de análises que eu creio que são úteis para as presentes circunstâncias. Aliás, não por acaso, os pensadores entre as guerras são particularmente úteis nas presentes circunstâncias. E ele disse que, no fundo, a política que interessa, diz ele, aprendendo com o fascismo, porque esse é também um ato de coragem intelectual e política, que é perceber o que é que gera o fascismo e o que é que no fascismo, com que é que os fascistas sabem jogar. E ele disse, no fundo, a política conta é a política inspirando aquilo que vai ser a viragem antifascista na esquerda, é a política de construção de uma vontade geral nacional popular, chamou-lhe ele, centrada nas aspirações da classe trabalhadora, do novo bloco, mas não circunscrito aos seus interesses corporativos. Ou seja, indo para lá dos seus interesses meramente corporativos, a classe trabalhadora tinha que ser parte de um programa nacional de expansão do que ele chamou uma sociedade regulada, na linguagem cifrada da prisão, que seria, no fundo, o socialismo. Mas a intuição é resgatar a ideia de comunidade nacional da mão dos fascistas. Não deixar que os fascistas, a extrema-direita, monopolizem a ideia nacional, trabalhem a ideia nacional. E eu acho que isto é uma das grandes intuições do movimento antifascista da segunda metade dos anos 30. Chegou tarde, mas é uma das grandes intuições. Quer uma intuição negativa, quer uma intuição positiva. Ou seja, nós no pós-guerra, com o triunfo do antifascismo, tivemos
as constituições antifascistas, como um momento positivo. Ou seja, o exemplo da Constituição italiana, uma Constituição centrada num Estado social que defende os valores do trabalho. Ou seja, os valores do trabalho, portanto, os valores do trabalho assalariado, como pilares essenciais da inclusão democrática e do que é a Constituição daquele Estado. Nós, de alguma forma, tivemos, com 30 anos de atraso, a nossa Constituição antifascista em 1976. O Brasil teve nos anos 80, enfim, outro tipo, e há outras Constituições. E não é por acaso que nós encontramos as Constituições antifascistas como um alvo de ataque do capital financeiro. E também, de alguma forma, infelizmente, como um alvo de ataque das instituições europeias. Porquê? Porque as Constituições antifascistas são travões à lógica da desvalorização interna do trabalho, do salário direto e do salário indireto, que está inscrita na economia política da integração europeia, da União Europeia, da moeda única e do mercado único, destas duas articulações. Isto é particularmente... Isto cria aqui dificuldades estratégicas e dificuldades de pensamento enormes à esquerda. Em particular pela metamorfose que a direita tem exibido. A direita, a extrema-direita, a direita, tem... É variável, como o professor Ventura da Silva Santos já disse. Quer dizer, nós analisamos, por exemplo, a extrema-direita consolidada em Espanha, no Estado espanhol, analisamos a extrema-direita portuguesa, lendo o programa do Chega, e o que é que nós encontramos? Encontramos uma das possibilidades da extrema-direita. A ênfase numa clivagem forte etnocultural, num discurso racista e xenófobo. Aquilo que um autor, John Judy, chamou populismo triádico, ou seja, uma clivagem povo-elite, em que a elite é acusada de proteger um terceiro grupo constituído por minorias. Portanto, a clivagem povo-elite constrói-se na definição de um terceiro grupo. Ao mesmo tempo, este discurso autoritário é acompanhado de uma radicalização do neoliberalismo. Quer dizer, o Vox e o Chega querem destruir o que resta do Estado Social. É brutalmente claro nos seus programas. Temos outra extrema-direita, mais próxima, de alguma forma, da economia política dos fascismos, que opera numa outra distinção, já que também aqui foi dita, uma defesa demagógica de elementos do Estado de Providência, acompanhadas num discurso chauvinista de Estado de Providência para os franceses, e os franceses definidos enquanto comunidade mais ou menos de natureza de base etnocultural ou de valores, como numa tentativa de se mover. E depois temos, digamos assim, dentro desta última corrente, para a qual muitos movimentos de extrema-direita vão convergindo, nos países escandinavos, parcialmente a Itália, ela é contraditória porque depois ela é acompanhada. Este discurso de Estado de Providência é acompanhada de uma defesa, enfim, na maior parte dos casos, incluindo no Trump, e aí com grandes concretizações, da continuação do programa da direita em matéria fiscal, por outros meios. E de um discurso tendencialmente não no Chega ou no Vox eurocético, porque no Chega e o Vox são favoráveis ao mercado único e à moeda única. A Frente Nacional e o Salvini têm dias, portanto, o discurso eurocético não creio que seja um elemento distintivo, mas há aqui um elemento importante que veio aqui referido, que é uma tendência para absorver alguns elementos que tradicionalmente estavam associados à esquerda. A crítica à globalização aparece nos discursos do Steve Bannon, a defesa de um certo tipo de proteccionismo aparece nos discursos do Trump, a defesa de um certo tipo de Estado Social, ainda que definido de forma xenófoba, aparece no discurso da Frente Nacional. A defesa da soberania aparece nos... E a esquerda tem duas opções perante isto. Uma é a opção reativa, meramente reativa, que é como a extrema-direita defende isto. Nós vamos passar a defender o contrário. E isso pode acontecer. De alguma forma, há um neoliberalismo progressista, como definiu Nancy Fraser, que está por aí, que está aí. E esse neoliberalismo assenta, enfim, na manutenção da economia política neoliberal com alguma acomodação social e na tentativa de combater a extrema-direita por um discurso do reconhecimento e da luta contra a discriminação
de género ou racial, mas desligado da questão socioeconómica do capitalismo e do neoliberalismo, que é um enorme risco, precisamente para quem quer combater ou ter um discurso consistentemente antirracista e feminista, que é desligá-lo das questões socioeconómicas. E, pelo contrário, achar que está relativamente relaxado em relação à conquista pela extrema-direita de segmentos importantes das classes populares, a quem se chama, por exemplo, se ela não existisse, tinha que ser inventada pelo Steve Bannon, a que Hillary Clinton chamou os deploráveis. Este neoliberalismo progressista, se não existisse, tinha que ser inventado pelo Steve Bannon. E, de alguma forma, ele disse-o, claramente. Ou seja, o que eu quero é que nós tínhamos a capacidade de monopolizar o protecionismo económico e os democratas, o que ele chamou de forma perceptiva, com os restos identitários. E eu creio que há um risco disso acontecer hoje em dia, e há um risco também pelos dilemas e pelas questões que a integração europeia coloca. Ou seja, de alguma forma, o que a esquerda, não, na minha opinião, não pode deixar de ver é que a União Europeia, que existe, que realmente existe, é em parte da explicação para a sua impotência política na Europa. E, portanto, o que é que se faz? Bom, agora, indo para a Península Ibérica, de alguma forma, como no mesmo movimento que o professor já fez. Uma das coisas que faz, mais uma vez seguindo Benjamin, que é o dever do revolucionário em tempos sombrios, como ele disse, é tentar parar o comboio que rumou ao abismo. O primeiro dever é fazer isso. Tentar parar o comboio que rumou ao abismo. E isso implica a máxima unidade política. E, de alguma forma, foi isso que a solução alternativa em 2015 procurou fazer e, em certa medida, conseguiu fazer. Parar o comboio. O problema do comboio é que ele não fica parado muito tempo. Ou seja, se não se consegue ter instrumentos para construir uma linha que evite a direção que o comboio seguir. E construir a linha, agora prolongando a metáfora, ele não falou nestes termos, mas eu creio que construir a linha permite prolongar a metáfora, a linha que se desvia do abismo e que vai para um outro caminho, nós não sabemos por definição qual é, porque a história está por escrever, mas que é diferente daquele, do caminho do abismo, para o qual nós temos algumas indicações, nós não temos instrumentos de política para construir. Quero dizer, a solução governativa em Espanha está confrontada com os mesmos dilemas da solução governativa em Portugal. Quero dizer, é evidente, foi possível repor rendimentos, alguns rendimentos, foi possível atualizar o salário mínimo, num contexto de expectativas muito diminuídas, foi possível criar algum caminho que permitiu às pessoas levantar a cabeça e começar a fazer algum tipo de exigências que, por sua vez, podem dar à origem algumas políticas políticas, mas o investimento público foi reduzido ao valor mais baixo de sempre da democracia. Ou seja, a pressão sobre os serviços públicos continua. A pressão sobre o Serviço Nacional de Saúde. A pressão sobre o sistema educativo. O emprego que foi criado, nós sabemos, foi criado na base do modelo florido em Portugal. Ou seja, da transformação de Portugal num país de trabalho intensivo, de baixo turismo, de turismo, e, portanto, com uma escassa capacidade criar valor acrescentado. E com enorme insegurança económica. Nós sabemos, quer dizer, estão aí os sociólogos políticos, estão aí os estudos, que a insegurança económica é um dos elementos que melhor prevê a ascensão das outras alternativas. Ou seja, a extrema-direita colocou um pé na porta, fazendo eleger um membro, graças à colaboração ativa de um grupo económico mediático, a COFINA. Os mídias tradicionais são muito importantes para lá das redes sociais. O grupo COFINA foi instrumental para a ascensão da André Ventura, num contexto de crise das direitas, em parte crise política suscitada, porque, enfim, a esquerda aceitou uma parte daquilo que tinha sido o seu programa essencial, que era uma situação paradoxal, o tal equilíbrio das finanças públicas, que obviamente dura apenas, como em qualquer situação no capitalismo, enquanto durar este período de recuperação
económica conjuntural. Porquê? Porque as condições estruturais estão lá todas. E nessa altura, quando a próxima crise chegar, a situação é fácil, ou seja, a situação é muito frágil. E é para isto que eu gostaria de alertar do ponto de vista de economia política. E eu acho que é tão frágil que eu acho que há uma assimetria na União Europeia. Ou seja, quando nós analisamos, a União Europeia acomoda mais facilmente nas suas instituições e nas suas coligações nacionais, nas suas articulações supranacionais, a extrema-direita, sobretudo quando ela desiste, como desiste na prática, das clivagens socioeconómicas e se concentra e redobra as clivagens etno-raciais, do que coexiste com a esquerda, que insiste nas clivagens socioeconómicas. Porquê? Porque as clivagens socioeconómicas vão ao cerne da economia política da integração europeia. E a esquerda sabe que as clivagens socioeconómicas e a construção do nós-eles nessa base, ou seja, na base de uma ideia de vontade política, que eu chamo, seguindo o Gramsci, nacional popular, porque eu acho que, apesar de tudo, o Estado Nacional continua a ser, quer queremos, quer não, o terreno onde estão as energias, a imaginação institucional e as subjetividades políticas principais. A União Europeia, quem é que mobiliza? Mobiliza aquilo que um sociólogo alemão chamou os passageiros frequentes. Nós, que viajamos frequentemente. Não eu, mas... porque as terminações sociológicas não são totais. Mas, no fundo, há uma distância psicológica, cultural, política, em relação às mobilizações a esse nível. Há demasiada heterogeneidade. Por isso é que eu acho que o projeto de Varoufakis, de alguma forma, é uma fuga em frente. Sem qualquer, com escassíssima possibilidade. Ou seja, ele foi derrotado na escala que contava, derrotado politicamente, não quer dizer que não tivesse razão no diagnóstico que fazia, mas foi derrotado politicamente, não conseguiu que o seu diagnóstico e proposta de política, e qual é a solução que ele propõe? Uma fuga em frente. Sem, com escassíssima inscrição política nos territórios nacionais que realmente contam. Ou seja, a escrita aqui com um problema estratégico é um problema de economia política e de política das escalas. De alguma forma, uma outra esquerda que está em retrocesso, e podemos aprender com a esquerda de fora, mesmo quando ela está em retrocesso, embora esse retrocesso seja desigual, a esquerda latino-americana, por causa do imperialismo americano, sempre percebeu a ideia do projeto nacional. E nós vimos esta maré das esquerdas, sempre se fez com esse discurso. Quer dizer, o Lula, quando sai da prisão, naquele momento de intenso entusiasmo, diz, eu tenho vontade, tesão, não é? Acho que foi este fã que ele usou, de lutar por este país. Ou seja, a ideia de contrariar um discurso de venda do país, que é aquilo que o neoliberalismo autoritário típico da direita da América Latina faz, um discurso de venda do país, de venda dos recursos do país. E eu acho que a esquerda por aqui tem de fazer esse discurso. Pois como é que resolve os dilemas que este discurso traz? É outra questão. Mas quer dizer, eu acho que toda essa estratégica é pré-condição para a flexibilidade tática. E só identificando bem aquilo que impede este discurso, porque quer dizer, o máximo que a esquerda consegue fazer neste contexto é travar a privatização. Mas quer dizer, os GTT foram destruídos pela privatização. Foi uma verdadeira privataria, como já chamou o António Sousa Santos. Portanto, é preciso resgatar o GTT. Na banca, nós temos uma união bancária, neste momento, em que Portugal paga para salvar os bancos, mas quem manda nos bancos é o capital privado e, regulatoriamente, são as instituições europeias. Ou seja, temos um princípio estranho que é, vocês pagam, mas não mandam. Ora bem, isto fragiliza o Estado. Fragiliza a legitimidade do Estado. Fragiliza a autoridade do Estado e gera dois tipos de reações. Há uma reação de desafeção, não vale a pena. Não vale a pena, por isso simplesmente. Portanto, temos que cuidar da nossa vida. E a versão terapêutica aí está, a incentivar, já que foi designada, e bem. Ou a versão desesperada da versão terapêutica, não é? Ou então há. Ou então mobilizemos
para o que existe. E a doida está aí. A monopolizar, em muitos casos, com grandes custos para a esquerda, algo que me parece politicamente fundamental e que foi genialmente elaborado por um ideólogo da direita britânica, Taking Back Control. Que é um significante vazio, o Lacan não quer dizer nada, mas ao mesmo tempo é extraordinariamente poderoso. Taking Back Control, ou seja, num contexto de insegurança, num contexto em que parece que nada, que tudo se dissolve no ar, há quem promete que as pessoas terão maior controle das suas vidas. E, obviamente, quando não há nada de igualmente poderoso e com significado político, económico e social à esquerda, quando, pelo contrário, a esquerda britânica, que até era eurocética, aquilo que acha que se deve fazer é repetir o segundo referendo e desrespeitar a vontade popular, em nome de uma União Europeia que nunca lhe ofereceu à esquerda nada, a não ser derrotas políticas, então os resultados são estes. O Partido Conservador é, neste momento, um partido da elite económica, uma parte da elite económica, uma parte das classes médias, prósperas, das classes presidentes britânicas, historicamente sempre foi, mas também é no norte da Grã-Bretanha um partido das classes populares. E isto é uma tragédia. E ou seja, a esquerda europeia, na Alemanha, na França, a Itália nem se conta, porque isso é uma ruína absoluta. E é, digamos, o caso extremo. Onde é que um certo tipo de proposta política nos leva? O caso italiano é um caso de destruição da melhor tradição da esquerda, por uma involução política e ideológica que faz com que a direita ocupe todo o espaço. Isto é complicado. E eu acho que, enfim, de alguma forma este debate também é para discutir estes dilemas estratégicos fundamentais numa situação que, certo ou erradamente, nós não podemos deixar que o Steve Bannon desta vida, que no contexto europeu tem muito pouca importância, acho que eu, porque, enfim, é mais simbólico e propagandístico, mas os Steve Bannons, que existem realmente, existem à escala nacional, existem em França, existem em Espanha, existem na Itália, existem na Alemanha, articulando de forma demagógica, populista em estilo triádico, nacionalista em estilo etnorracial, uma combinação da continuidade do discurso neoliberal com um redobramento identitário. E para isso, a esquerda tem de saber reagir. Obrigado.